Finalmente, Saudade do Futuro, de Ana Azevedo, uma realizadora brasileira que também já esteve no Cutas, com curtas-metragens, no festival, mas que surge aqui para apresentar este filme, Saudade do Futuro, um filme que tratou, de algum modo, uma aproximação ao tema da saudade, um filme realizado em três países, Portugal, Brasil e Cabo Verde, e tenho a curiosidade da parte portuguesa ter sido filmada em Vila do Conde, mais precisamente nas Caxinas, e de contar também com presenças, como por exemplo a do Walter Gomain. O Walter Gomain e o Abel Coentrão e mais E Martinho da Vila. habitantes também das Caxinas, o Guilherme Piló, eu aproveitava para destacar o facto de este festival, como temos, aliás, procurado nos últimos anos integrar muitas obras relacionadas com o Vila do Conde.